Neste vídeo você vai aprender os melhores dribles do EA FC 25. Eu sou o Filipão e você está no canal Dominada de Crack. De calcanhar a calcanhar, heel to heel. Para fazer esse drible, você tem que pegar o seu analógico direito e jogar para frente do jogador e depois para trás. Exemplificando, então eu jogo para a direita e depois para a esquerda. Agora, se o Mbappé está no sentido oposto, analógico direito para a esquerda e depois para a direita. E quem pode fazer o heel to heel? Jogadores que têm 4 estrelas de drible. E o Filipão recomenda utilizar esse drible quando você for finalizar uma jogada, aquele drible desconcertante no zagueirão adversário ou no volante adversário, aquele jogador responsável pela defesa do time adversário. Se você tá precisando daquele último drible para finalizar a jogada, seus problemas acabaram. Você acabou de conhecer o de calcanhar a calcanhar, o heel to heel. Chute falso. Fake shot. Para fazer esse drible, nós temos duas opções. Ou você vai apertar o quadrado e depois o X para cancelar, ou bolinha e depois o X para cancelar. O fake shot, ele é aquele drible bem antigo de Win Eleven, bomba pet. Então observem só, galera. Tô aqui com o Mbappé, ó. Quadrado X, cancelou. Agora eu vou fazer, ó, com bolinha, ó. Bolinha X, cancelou. Você dá aquele cortinho C que tira seu adversário. E quem que pode fazer o fake shot, Filipão? Jogadores que têm apenas uma estrela de drible, ou seja, tá liberado pra todo mundo. Só que é lógico, né, galera? O jogador que é mais habilidoso, tem 5 estrelas de drible, vai fazer um fake shot bem melhor, aquele cortinho bem seco. Agora, aquele zagueirão, aquele jogador mais durão, com pouca mobilidade, ele vai dar aquele corte com muita dificuldade, mas vai conseguir fazer também. Então vai ter uma queda na qualidade do drible. O Filipão recomenda fazer esse chute falso, fake shot, em jogadas de meio de campo, para você dar aquele corte seco no seu adversário e conseguir construir ótimas jogadas. Ou também outra opção é aquele driblezinho bem simples, que naquela época do Wing Eleven, bomba pet, a gente fazia aquele drible para conseguir uma finalização. Então, assim, jogadas de ataque também é muito bem-vindo fazer o fake shot, que é um drible bem efetivo. Galera, e se você tá gostando desse vídeo, vamos marcar aquele golaço, deixar aquele like, se inscrever no canal, porque os dribles vão ficar cada vez melhores. Então vamos lá. Drag back. Galera, para fazer o drag back é o seguinte: para quem tá no PlayStation, vai apertar o L1 e o R1 e não solta, beleza? O L1 e o R1 fica apertado e depois você pega o analógico direito e joga para trás de onde o seu jogador está. E acabou. E é lógico, meus amigos do Xbox, é o seu LB e o seu RB. Pra gente ilustrar esse drag back da melhor maneira possível, o nosso amigo Mbappé, ó, observem só, agora eu aperto L1, R1 e o analógico direito pra direita, ó, ó, o drag back. Ele faz aquele drag back bem bacana. Agora, ó, L1, R1 e analógico direito pra esquerda, ó. Aí vocês puderam observar na arena de treino que o Mbappé, ele simplesmente dá aquela parada e vai enganar o adversário, porque ele vai achar que você vai estar dando sequência para um lado, só que na verdade você vai para o outro, você muda o sentido de forma abrupta. Quem que pode fazer o drag back, Filipão? Jogadores que têm 4 estrelas de drible. Só que eu tenho uma novidade muito legal. Já ouviu falar naquela palavra genérico? Às vezes o bom e velho genérico atende, não é mesmo? Então, se você fizer esse mesmo comando, só que o jogador tiver 3 ou 2 estrelas de drible, igual eu tô ilustrando aqui para vocês, vai sair aquele drag back mais genérico. Não é o original, mas também dá para enganar o adversário do mesmo jeito. O Filipão recomenda o drag back em jogadas de linha de fundo. Aí você vai ter duas opções. A primeira é ficar livre do homem que está responsável pela linha de fundo, geralmente o lateral. Aí você vai ter ótima opção para fazer aquele cruzamento e, consequentemente, o gol. Ou então você pode pegar aquele seu homem ali, que geralmente é o ponta, que é bem habilidoso, e você já pode fazer jogada, invadir a área e procurar o companheiro que está mais bem posicionado, ou você mesmo finalizar com ponta. Então, drag back dá muitas opções pela linha de fundo. Ó, galera, e agora eu faço o convite para você seguir, ó, o Insta do canal Dominada de Crack. Tá passando aqui embaixo, o link tá na descrição, porque lá o Filipão vai soltar conteúdo exclusivo. Então vai estar lá só no Insta do canal. Então não perca, galera. Pedalada. Para fazer a pedalada no EA FC 25 é o seguinte: a gente tem que pegar o nosso analógico direito e fazer movimento circular para cima e para baixo
no sentido que o nosso jogador está atacando, para cima e para baixo. Toda vez que você faz esse movimento, o jogador vai dar uma pedalada. Então é só ficar fazendo esse movimento em forma circular, como se fosse um relógio, seu analógico direito, e pronto, galera. Então, galera, eu tô com o Mbappé aqui na arena de treino, ele tá parado, ó. Tô fazendo um movimento pra esquerda e o analógico direito pra esquerda, observe só a pedalada do Mbappé. Agora eu tô pra direita, no sentido da direita, eu vou fazer um movimento, ó, pra cima e pra baixo, ó. Da direita para a esquerda, olha aí a pedalada, tá dando um cortinho, ó. Então é bem simples esse movimento, então é só você saber o sentido. Se você estiver indo para cima aqui pro canto, galera, ó, só fazer aqui, ó, para cima e para baixo, ó. Então é esse o movimento. Isso aqui é um extra só pra gente brincar e descontrair e tal, né, galera? Se você quiser fazer aquela brincadeira, aquela fumaça na linha de fundo, então, ó, a setinha tá pra cima, ó, o analógico direito pra cima. Então vou fazer movimentos circulares aqui, ó. Olha a pedalada do Mbappé. Então não tem segredo, galera. Então só para esclarecer essa questão do sentido, essa última pedalada o Filipão tava com o analógico direito assim, ó, pra cima, ó. Pra cima, pra cima, pra cima. Direita, esquerda, direita, esquerda, direita, esquerda. Então é isso, galera. E quem que pode fazer a pedalada, Filipão? Jogadores que têm duas estrelas de drible. E o Filipão aqui recomenda utilizar a pedalada naquela jogada que você vai finalizar. Você tá com um zagueirão, um volante, você tá querendo aquele último drible para finalizar? Então o Filipão indica a pedalada. E também a pedalada, ela é muito boa em jogadas de linha de fundo. Então você manda aquela pedalada, faz um cruzamento, ou então você dá a pedalada na linha de fundo e pega esse próprio jogador que pedalou, tirou o lateral do adversário e tenta uma finalização. Galera, e para você que gosta de jogar as partidas offline do EAFC 25, o Filipão tem um convite para lá de especial, que é o FC 25 Elite do meu parceiro Carlos Salvador. O conteúdo dele é sensacional e principalmente para quem gosta de jogar aquele modo carreira, galera. Não perca, confira, o link está aqui na descrição do vídeo. Chapéu tradicional, lambreta. Para fazer a famosa lambretinha, galera, não tem segredo. Você vai jogar o analógico direito para trás do sentido que o seu jogador tá e depois para frente. Então é direita, esquerda ou esquerda e direita, depende do sentido que seu jogador está. Galera, e para deixar esse vídeo mais didático possível, então estamos aqui na nossa amiga arena de treino com o senhor Mbappé. Então a gente vai aqui, ó, para esquerda. Então o Mbappé tá aí para esquerda, então o nosso analógico direito para direita e depois para esquerda. Aí, ó, deu a lambreta, galera. É lógico que deu a lambreta no vento. E agora observem que o Mbappé está indo para a direita do vídeo. Então a gente vai pegar o nosso analógico direito primeiro para a esquerda e depois para a direita. Aí, ó, o chapéuzinho, a nossa lambreta. E quem que pode fazer a lambreta, Filipão? Jogadores que têm duas estrelas de drible. Só que é lógico, jogadores que têm cinco estrelas de drible vai fazer muito bem feito. Agora o jogador que tem duas estrelas de drible vai sair aquela lambreta, mas não é naquela qualidade. Galera, a lambreta você pode surpreender o seu adversário fazendo aquele driblezinho no meio de campo para construir uma jogada, ou principalmente em jogadas de ataque para finalizar, conseguir uma oportunidade melhor, pode utilizar na linha de fundo, mas não manda a lambreta na sua zaga não, galera, que se você perder a bola, você já tá ligado, vai ser gol, é do adversário, aí não pode, né? Galera, e esse vídeo tá sensacional, olha o nível dessa edição, que top. Então você tem que marcar aquele golaço, deixar aquele like, se inscrever no canal para o YouTube entender que você gosta desse tipo de conteúdo, indicar as dicas aqui do canal Dominada de Craque para você, para que você não fique para trás de nada, fique por dentro de todas as dicas e tenha a oportunidade de ganhar as partidas do seu adversário. Chapéu de costas. Ô galera, esse chapéuzinho foi named by Filipão, então aqui você tá com o professor Filipão ensinando aquele drible. Então assim, a gente tinha que dar um nome pro drible, então eu coloquei isso. E não vão com esse papo estranho, que negócio é esse, Filipão, um chapeuzinho de costas aí? Não, mas você vai entender que esse chapeuzinho é top, galera. Então vamos lá, ó. Pra fazer esse chapéu, galera, é muito simples. Você vai pegar seu analógico direito, então é dois pra direita e um pra esquerda, ou um pra esquerda e dois pra direita. Perfeito? Quê? Não, tá errado, eu falei a mesma coisa, né, galera? É dois para direita e um para esquerda,
ou dois para a esquerda e um para a direita. Não pode cair assim na pegadinha não, galera. Tem que prestar atenção que o drible, ó, vai sair direitinho. Vamos lá para a arena de treino. Hoje o Filipão tá brincalhão aqui, galera. Mas esse chapéuzinho aqui, ó, a gente vai fazer aqui, ó, da melhor maneira possível. Ó, o Mbappé ele tá olhando para a direita do nosso vídeo. Então o nosso analógico direito é duas vezes para a direita. Então direita, direita e depois esquerda. Então observem só. Direita, direita e esquerda. Aí o chapéuzinho. Agora o Mbappé tá olhando para a esquerda, então vai ser esquerda, esquerda e direita no nosso analógico direito. Ó, então vamos lá, ó. Esquerda, esquerda, direita. Aí, perfeito, galera. Então você pode falar que driblezinho sensacional, incrível. Ou será que não? Galera, tudo tem a notícia ruim. Esse drible só pode jogadores que têm 5 estrelas de drible. Então não é para todo mundo, é só para aquele cara bem habilidoso, aquele cara que dribla mesmo, galera, aquele cara que tem ótima movimentação dentro de campo. Então não é para todo mundo. Galera, esse drible ele é muito bom pelo seguinte: eu gosto de utilizar bastante no meio de campo, porque eu fico parado e fico esperando o adversário dar o bote. Aí eu faço esse driblezinho e já saio lá na frente. Então eu acabo que eu livro de um adversário. Então utilizar no meio de campo é muito bom. Ou então em jogada de linha de fundo, o lateral vem assim, ó, quente tentando roubar a bola de você, você manda esse driblezinho, você tira o lateral e pode fazer uma jogadaça, galera. Chapéu de frente. Galera, e mais uma opção que a gente tem é o chapéu de frente. Para fazer o seguinte, você vai apertar L1 e depois você vai jogar para frente do seu jogador. Ou seja, se ele tá pela direita do vídeo, você joga o analógico direito para a direita. E é lógico, meus amigos do Xbox, você vai apertar o LB e depois o analógico direito para a direita ou para a esquerda, beleza? Galera, então estamos aqui com o Mbappé. E como que faz esse chapéu de frente? Eu vou apertar o L1 aí, ó, observem, já fez o L1. E agora, como o Mbappé tá olhando para a direita do vídeo, então vou pegar o analógico direito e colocar para a direita. Olha aí o chapéuzinho. Se ele estiver andando é melhor, ó. Ele puxa o chapéu, ó, e pode chapelar o adversário. E agora o Mbappé tá olhando para a esquerda, eu apertei o L1, observem só. E joga aí, ó, faz o chapéuzinho aí. Eu joguei o analógico direito para a esquerda, observem só. É, galera, esse drible também, infelizmente, nem todo mundo pode fazer. É um driblezinho muito específico e só quem tem 5 estrelas de drible que pode fazer. E como que a gente tira o melhor proveito desse drible, Filipão? Eu quero é saber a sua recomendação. Então vamos lá, o Filipão recomenda esse drible quando você tiver em jogadas de ataque pela ponta. Então é um drible bem bacana, dá aquele chapéuzinho. No meio de campo também você pode utilizar. E o bom é que esse drible ele é surpreendente, porque assim, poucas pessoas utilizam nas partidas. Então é meio que aquele chapéuzinho que você dá, galera, esse chapéu de frente, que é tipo uma cavadinha na bola, você dá uma cavada e assim, ele é bem surpreendente. Galera, e aqui no canal Dominada de Craque, o Filipão sempre gosta de valorizar quem chega aqui no final do vídeo. Então se você não tem o hábito de assistir por completo, assista, porque sempre tem dica bem legal. E essa dica que o Filipão separou aqui pro final é que você aprendeu 7 dribles diferentes, beleza? E a dica que o Filipão tem para você é que você não fique utilizando apenas o mesmo drible. Você tem que saber vários para que você consiga de fato surpreender o seu adversário, porque senão você vai ficar bem previsível e o adversário vai conseguir te marcar. Então por isso que você tem que saber bastante os dribles do jogo. Galera, e você que assistiu esse vídeo, observe só, essa edição tava no capricho, o nosso editor mandou muito bem, muito profissional. E para que a gente continue com essas edições top aqui no canal Dominada de Craque, eu faço o convite para você conferir o plano de membros, que é a partir de R$ 1,99. Sendo um membro aqui no canal, vocês vão permitir viabilizar esses convites para que a gente tenha cada vez mais vídeos editados por um editor profissional. Galera, e essa história de valorizar quem chega até o final é super verídica. Então você que está nesse momento do vídeo está sendo valorizado. E agora o Filipão vem com outra dica incrível. Que você tá pensando, pô, Filipão, aprendi 7 dribles e como é que eu vou aprender? Como é que eu vou conseguir fazer da melhor maneira possível? Então, por isso, o Filipão fez um tutorial incrível sobre a arena de treino. Então, lá você vai aprender a tirar o melhor proveito da arena de treino. Então, confira. Então, é isso, galera. Eu vou ficando por aqui e até o próximo vídeo. Valeu!